aí, meus bonitos, como vocês estão? Eu sou o Hades, estamos aqui para mais um vídeo e, bem, o Fallout, ele tem um senso de humor um tanto sofisticado. Isso acaba criando algumas quests um tanto peculiares pro game. E eu quero mostrar aqui pra vocês algumas quests que são um tanto bizonhas e até meio que engraçadas dentro do universo de Fallout. Eu peguei dos Fallout aí 3D pra frente, tá? Que de terceira pessoa pra frente, e vamos falar delas aqui, tá? Então, antes de mais nada, deixa aquele seu like, se inscreva aí no canal, clica aí na descrição pra você concorrer àquele PlayStation 5 bonitão, tá? Como vocês sabem, tá rolando, e vem comigo pra esse vídeo. Ao chegar no Ultralux, que é uma área dentro de New Vegas, no Fallout New Vegas, a gente encontra um personagem chamado Hack Gunderson, que estava lá com seu filho e, entretanto, seu filho sumiu do nada. E aí ele pede para você investigar o que está rolando. E você descobre, né, que por trás desse local existe a Sociedade da Luva Branca, White Glove Society. E você começa a investigar o desaparecimento do filho dele. E nesta mistura de busca e investigação, você descobre que a Sociedade da Luva Branca, bem, eles gostam de se alimentar, né? Eles são pessoas ali que têm fome, mas não é qualquer tipo de fome. E aí eles pegaram o filho do Hack Gunderson pra isso, acho que deu pra entender, né? Então, basicamente, né, você começa numa quest tentando resgatar o filho dele, ou você pode simplesmente continuar e auxiliar a Luva Branca aí. O que acontece? Você pode fingir que você gosta da mesma coisa que eles gostam, mentindo, e eles vão acreditar em você se você passar nos testes de discussão ali, e vão falar que, pô, beleza, já que a gente acabou pegando por engano o filho desse cara que é mega poderoso, né, a gente vai procurar um substituto. Então você pode procurar um substituto, você pode usar o seu próprio companion pra poder ser feito de vítima, ou você pode simplesmente resgatar o filho dele e se virar contra a sociedade ali da Luva Branca e contar toda a verdade do que tá rolando. É uma quest bem bizarra que você começa numa linha de investigação e você cai nesse tema extremamente louco, né? Então ela é bem interessante aí de se fazer e ela tá presente no Fallout New Vegas. A quest da geladeira do Fallout 4. Essa quest é meio bizarra, mas ela é bem legal, na verdade. Você encontra uma geladeira ali no meio do nada e você descobre que existe um molequinho que tá preso ali dentro. Isso fica ali no University Point, ali na zona meio oeste do mapa do jogo. E você descobre, né, que ali dentro existia um molequinho que ficou escondido dentro dessa geladeira quando estourou a grande guerra ali do game. Pra se esconder e se proteger, ele se fechou ali dentro, mas ele acabou de fato ficando preso. E adivinha, ele ficou preso por 200 anos ali. Então quando você abre a geladeira, você vê que é um ghoul, só que um ghoul criança mesmo. Isso é muito louco. E aí ele pede ajuda pra você encontrar os pais dele. No meio dessa quest, né, você pode escolher você dar essa criança pra um grupo lá maluco, né, o que não é recomendado. E aí, né, você vai pra casa deles. E você já imagina que, né, já era, passou 200 anos, os pais desse moleque não estão mais vivos. Só que os pais deles estão vivos. Sim, os pais deles também viraram ghouls, mano. Que, entre aspas, sorte, né? E aí, sim, você pode deixar eles viverem ali felizes para sempre. É uma quest bem simples, mas ela é bem peculiar e bem legal, cara. Eu gosto bastante dessa quest do Fallout 4. No Fallout New Vegas, existe uma quest chamada Come Fly With Me, né? Venha voar comigo. Essa é uma quest que você vai num local ali que é a Rapcon, que é um local que tem tipo lançamento de foguetes. E aqui, esse local está dominado por ghouls, né? Mas ghouls ali racionais. Esses ghouls, eles meio que criaram uma sociedade e o plano deles é sair desse local utilizando os foguetes, né? Eles não querem ficar mais ali. E uma das pessoas que estão com ele é o chamado Chris Haverson, que ele é um humano. Só que ele se considera um ghoul. Pois é, ele fica meio que ofendido e estressado quando você fala que ele é humano. Cara, você é humano. Ele, não, eu sou um ghoul, eu faço parte dos ghouls aqui. E ele claramente não é um ghoul, porque é um ghoul, né? Não tem nem nariz. Então, entretanto, esse cara, ele é um cientista bem habilidoso e ele está auxiliando esses ghouls, que também o consideram ghoul, pra poder conseguir lançar esse foguete, né? E aí você pode, mais pra frente da quest, auxiliar os ghouls e tal. E antes do lançamento, você pode persuadir o Haverson e falar que, cara, você tá meio maluco, você é humano mesmo, você não é um ghoul, né? E aí ele te conta a história dele, que é um tanto hilária. Sabe por que ele se considera um ghoul? Pelo fato de que ele trabalhava no Vault 34, e nesse Vault, né, ele trabalhava com algumas coisas meio radioativas ali. E por isso, o cabelo dele começou a cair. E aí, ele falou, putz, cara, eu vou virar um ghoul, estou virando um ghoul, e foi embora do vault dele. E na verdade, o cara não virou ghoul nenhum, ele só tava ficando calvo.
Sim, é esse o problema central da quest. O cara tava ficando calvo. E aí, né, você conta a verdade pra ele e ele vê que os ghouls estavam meio que usando ele pra consertar as naves. E você pode escolher sabotar as naves desses ghouls aí, que assim, na verdade, os ghouls estão usando ele, mas ele fala, ah, é pra um bem maior e tal, ele veio, é uma pessoa que veio muito abençoada pra cá, porque os ghouls têm um negócio meio religioso ali. Então assim, você meio que entende, né, e você fala, não vamos sabotar não, vai ajudar as pessoas aí no mundo, né, vai viver a sua vida. Mas você pode sabotar se você quiser também os foguetes ali, mas uma quest que o cara foi enganado o tempo todo achando que era um ghoul e na verdade ele só tava ficando careca. É maravilhoso isso aqui, mano. No Fallout 3 existe uma cidade chamada Century Commons. Imagina que tu tá andando nesse local e você encontra um super-herói e um vilão. E um super-herói vestido de robô e um vilão vestido de formiga. E essa daqui é a quest do Fallout 3, maravilhoso. A gente tem o mecanista, que ele é considerado super-herói. E nós temos o Antagonizer. Ant de formiga, né? Tipo, um anagrama ali com formiga e antagonista. E essa pessoa, né, ela controla umas formigas e tá vestida de formiga. Ela atacou a cidade um dia e do nada esse mecanista apareceu vestido de robô, controlando alguns robôs para enfrentar ali o Antagonizer. E a quest é isso, os dois tretando no meio da cidade, tu chega lá, né, e aí você fala com os residentes, fala, cara, esse cara salvou a cidade, mas agora é todo dia isso aqui. Esses caras ficam brigando aqui no meio da cidade, né, sendo uma loucura. E aí o seu objetivo é você invadir o covil dos dois e parar com isso daí, né? Você consegue até pegar a roupa ali, né, falar pra cara, desiste dessa ideia aí, né, pro robô, pegar a roupa dele. E é legal que se a gente pegar a roupa dele e entrar lá no covil da Antagonizer, com a roupa dele, ela já vai te atacar. Se você entrar sem a roupa, vai ter uma conversinha antes, né, porque ela, com a roupa, ela acha que você é o inimigo dela e já te ataca. Você pode se aliar com ela e destruir o mecanista também, se você quiser, e você pode dar a roupa pra ela em troca de recompensas. Existem várias recompensas nas quests e várias, como Fallout, né, várias formas de solucionar, que é muito legal. No Fallout 4 existe uma quest chamada The Silver Shroud. The Silver Shroud basicamente é uma série ali de ficção que acontecia antes da guerra do Fallout, né? E aqui nesta quest o personagem vai falar pra você, né, que ele quer reviver esse personagem. O Kent, que é um ghoul ali, ele vai te dar as dicas de como você se vestir do próprio Silver Shroud, que é o personagem aí dessa história. Você vai pegar a roupinha dele, as armítias dele, né? E aí você vai pelo rádio, ouvindo as transmissões ali, que ele vai te reportando de alguns crimes da cidade. Então tem um cara ali que é um bandido ali, e você pode responder utilizando as frases e o jeito de falar desse personagem, e ir simplesmente derrotando inimigos. Então meio que a quest, ela vira uma história desse personagem, uma investigação, entre aspas, de você simplesmente derrotar bandidos conforme você vai ouvindo pelo rádio. É muito divertida essa quest pelo fato de você incorporar um personagem totalmente diferente do seu. E ainda, né, algumas coisas que vão acontecendo, os inimigos que você tem que eliminar. É quase uma Dark Brotherhood do Skyrim ali, bem feitora, é muito legal. E nós temos a bizarríssima Wangdang Atomic Tango de Fallout New Vegas, que eu acho que é onde estão localizadas as quests mais malucas dos jogos. No Garrett Twins, que é tipo uma espécie de bar, você tem ali o barman, você pode conversar com ele, né, e perguntar que tipo de trabalho que tem pra você, e ele vai te dar esse trabalho aqui. Ele vai falar que a clientela tem alguns gostos específicos e ele quer procurar esse tipo de pessoas específicos para fazer aqueles serviços. E você acha que sabe bem do que eu tô falando. Então ele te dá a lista de 3 coisas bem bizarras que os clientes querem. O primeiro é um ghoul vestido numa roupa de cowboy. O segundo é um falador de leve, um smook talker, como é dito. E por último, um robô. Sim, um robô. Você até pergunta por que isso aí. Ele fala, ah, tem gente que gosta desse negócio aí, né? O bizarro é que a cowboy ghoul, né, você pode convencer por speech ou você pode utilizar de uma fraqueza dela. Sim, você pode dar uma bebidinha, né, e aí você vai convencer ela a fazer esse tipo de serviço. É bizarro. E também a gente tem um robô, né? Você precisa achar o robô e você precisa achar uma holotape, que é pra poder instalar tipo a programação do robô pra ele fazer esse serviço específico de robô pros clientes. E o mais bizarro de tudo é que você pode testar esse robô. Aí. Ai, Fallout. Eu acho que essa daqui é uma das quests mais malucas desse jogo. Eu acho que se desse pra dar um prêmio, talvez seria essa daqui.
por último, nós temos a quest Blue Ties, que está presente no Fallout 3. Essa quest aqui, você encontra uma NPC que vai te dar uma carta, que é pra você levar pra família dela numa cidade, né? Só que chegando na cidade, você vai descobrir que a cidade meio que tá sendo atacada por um grupo chamado de The Family. E fala que eles assustam ele, que eles levaram ali aqueles gado deles lá de duas cabeças que tem no Fallout, né? E que eles são meio bizarro, né? Só que assim, o jogo não deixa muito claro o que eles são. Eles vão falar que é um grupo, aí você fica na dúvida, pô, será que é tipo um grupo de gangues ali, de gangue normal e tal. E aí você começa a investigar até você descobrir que uma casa meio que foi invadida por esse grupo. E as pessoas ali da casa, né, as duas pessoas da casa, eles estavam com marcas de mordida no pescoço. Agora você já sabe onde a gente tá chegando, né? Essas pessoas, na verdade, são o pai da personagem que deu ali a quest pra gente e a carta, né? A gente avisa ela que o que aconteceu e ela fala que, cara, eu tenho um irmão e ele não tava lá. Então você vai procurar o irmão dela. E aí você encontra esse grupo que é conhecido como A Família. E esse grupo é basicamente um grupo que se denomina como vampiros mesmo. E você pode ali, né, ficar contra eles, ou você meio que pode até se unir a eles. Você descobre essa quest, tem um pequeno plot twist que, na verdade, as pessoas que faleceram na casa, quem mandou de arrasta foi o próprio filho, porque ele se considerava um vampiro também, e ele se junta a esse grupo. Você pode convencer, né, a ele a voltar pra casa, por exemplo, e dependendo das suas escolhas, isso vai afetar ali, né? E você, inclusive, pode meio que se juntar a esse grupo, ficar desse lado desse grupo, que você vai ganhar um perk que vai te dar uma habilidade meio vampiresca. Existem uns itens que são ali, tipo aquelas negocinho de com sangue mesmo, né? E você cura o seu HP. Antes curava 1, agora você cura de 20 de HP por causa desse perk. Você quase que vira, entre aspas, um vampiro ali dentro do Fallout 3. Então é uma quest meio bizonha, mas eu acho ela bem legal. Eu adoro temáticas de vampiros e essa daqui é uma das que eu mais gosto no Fallout 3. E basicamente é isso, meus queridos. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um grande beijo, um grande abraço, um beijo no popô. Até a próxima e tchau, tchau.